E hoje eu vou te ensinar a fazer os Juro Cookies super recheados. Primeiro eu vou pegar a Nutella aqui no armário, ela que vai ser o nosso recheio. Eu vou fazer umas bolinhas de Nutella e colocar aqui nesse prato e vou congelar. Porque daí na hora de ir no forno, ela vai derreter e não cozinhar, fazendo com que o cookie fique bem cremoso. Coloquei umas bolinhas aqui nesse prato com papel manteiga e agora eu vou botar no congelador. Vou pegar aqui no armário a farinha de trigo, chocolate. Agora na geladeira aqui eu vou pegar a manteiga, dois ovos e a jurupinga. A jurupinga vai ser o nosso segredo especial da receita. A gente também vai precisar do açúcar branco e do açúcar mascavo e vamos fazer a massa. Agora numa vasilha vamos colocar 220 gramas de açúcar mascavo. Pronto. Agora 200 gramas de açúcar branco. Vamos encher aqui. Pronto. E 200 gramas de manteiga derretida. E eu vou usar um fouet para misturar tudo, porque a massa é um pouquinho mais pesada, então precisa do fouet para misturar melhor. Pronto, agora que tá tudo misturado, vamos colocar dois ovos. Vamos misturar de novo. E vamos colocar a jurupinga, que vai ser o nosso ingrediente especial da receita. Vou colocar um terço desse copo, que já vai ser o suficiente para dar sabor e aroma para os nossos cookies. A farinha de trigo é mais ou menos 320 gramas, mas você vai ter que ir colocando aos poucos até chegar no ponto certo. Mistura tudo e essa massa é um pouquinho mais pesada, então tem que ter força no braço. Vou colocar um pouquinho de farinha de trigo porque a massa ficou mole e tem que ir equilibrando até chegar no ponto certo. E o ponto certo da massa é quando ela não tá mais grudando nos dedos, assim, ó. Então agora a massa já tá pronta pra ser recheada. Vou pegar aqui as Nutellas que a gente congelou, ó, tá bem durinha já. Vou pegar um punhadinho de massa e botar aqui na minha mão. A Nutella vamos colocar aqui no meio e vamos puxando a massa assim nas laterais até fechar toda a Nutella e não aparecer nada. Vamos fazer isso com outro e pronto. Eu vou colocar aqui nesse prato e eu vou colocar uns chocolatezinhos aqui por cima, uns pedacinhos de chocolate, porque na hora de derreter vai ficar bem bonitinho, vai ficar com uma cara de cookie. Agora nessa forma com papel manteiga, vamos colocar os nossos cookies. Eu vou colocar só dois porque eles crescem por ser grande, então eles precisam de espaço. E vamos pôr no forno pré-aquecido e deixar uns 15 minutinhos. Pronto, deixa eu tirar eles do forno aqui, eles estão muito cheirosos, gente, vocês não têm noção. E ficou pronto os nossos Juro Cookies. Gente, que delícia que ficaram esses cookies, vocês não têm noção do cheiro gostoso que tá aqui. Agora vamos abrir um cookie pra ver como tá por dentro. Vamos abrir aqui. Olha quanto recheio. Gente, que massa fofinha. Sério, esse cookie ficou perfeito. Além de ter ficado super saboroso com aquele toque especial que a gente deu na massa, né? E vale muito a pena fazer esse cookie, gente. Experimentem fazer em casa, porque ele ficou muito gostoso e rende bastante. Você pode congelar aquelas massas que você não colocou ainda pra assar. Quando você estiver com vontade, é só fazer um cookiezinho no meio da tarde. Ah, e eu quero que vocês comentem aí embaixo o que vocês acharam dessa receitinha. E marque o amigo ou a amiga que vai ter que fazer esse cookie com você.